Capítulo 10. Um dragão na minha garagem. A magia, recordá-lo é importante. É uma arte que exige a colaboração entre o artista e seu público. E.M. Butler, O Mito do Mago, 1948. Em minha garagem vive um dragão que cospe fogo pelas ventas. Suponhamos, sigo o método de terapia de grupo do psicólogo Richard Franklin, que eu faço a você uma afirmação como esta. Ao melhor gostaria de comprová-lo, vê-lo você mesmo. Ao longo dos séculos houve inumeráveis histórias de dragões, mas nenhuma prova real. Que oportunidade! Mostre-me, diz você. Eu lhe levo a minha garagem. Você olha e vê uma escada, latas de tinta vazias e um triciclo velho. Mas o dragão não está. Onde está o dragão? Pergunta-me. Oh, está aqui, respondo eu movendo a mão vagamente. Me esqueci de dizer que é um dragão invisível. Propõe-me que cubra de farinha o chão da garagem para que fiquem marcadas os rastros do dragão. Boa ideia, replico. Mas este dragão flutua no ar. Então propõe usar um sensor infravermelho para detectar o fogo invisível. Boa ideia. Mas o fogo invisível tampouco dá calor. Pode-se pintar com spray o dragão para fazê-lo visível. Boa ideia. Só que é um dragão imaterial e a pintura não lhe pegaria. E assim sucessivamente. Eu rebato qualquer prova física que você me propõe com uma explicação especial de por que não funcionará. Agora bem, qual é a diferença entre um dragão invisível, imaterial e flutuante que cospe um fogo que não queima, e um dragão inexistente? Se não haver maneira de refutar minha opinião, se não haver nenhum experimento concebível válido contra ela, o que significa dizer que meu dragão existe? Sua incapacidade de invalidar minha hipótese não equivale absolutamente a demonstrar que é a certa. As afirmações que não podem provar-se, as asseverações imunes à refutação, são verdadeiramente inúteis, por muito valor que possam ter para nos inspirarmos ou excitar nosso sentido de maravilha. O que eu lhe pedi que faça é acabar aceitando, em ausência de provas, o que eu digo. Quão único aprendeu você de minha insistência em que há um dragão em minha garagem é que estou mal da cabeça? Perguntará-se, se não poder aplicar-se nenhuma prova física, o que foi o que me convenceu? A possibilidade de que fora um sonho ou alucinação entraria certamente em seu pensamento. Mas então por que falo tão a sério? Talvez necessito ajuda. Como mínimo, pode ser que tenha infravalorizado a falibilidade humana. Imaginemos que, apesar de que nenhuma das provas teve êxito, você deseja mostrar-se escrupulosamente aberto. Em consequência, não rechace imediatamente a ideia de que haja um dragão que cospe fogo pela boca em minha garagem. Simplesmente, deixa-a em suspense. A prova atual está francamente em contramás. Se surgir algum novo dado, está disposto a examiná-lo para ver se lhe convence. Certamente é pouco razoável por minha parte me ofender porque não me criei, ou lhe criticar por ser um pesado pouco imaginativo, simplesmente porque você pronunciou o veredicto escocês de não demonstrado. Imaginemos que as coisas tivessem ido de outro modo. O dragão é invisível, de acordo, mas aparecem rastros na farinha quando você olha. Seu detector de infravermelhos registra algo. A pintura do spray revela uma crista dentada no ar diante de você. Por muito cético que se possa ser quanto à existência de dragões, por não falar de seres invisíveis, agora deve reconhecer que aqui há algo que, em princípio, é coerente com a ideia de um dragão invisível que cospe fogo pela boca. Agora outro guia. Imaginemos que não se trata só de mim. Imaginemos que várias pessoas que você conhece, incluindo algumas que está seguro de que não se conhecem entre elas, dizem-lhe que tem dragões em suas garagens. Mas em todos os casos a prova é enlouquecedoramente elusiva. Todos admitimos que nos perturba a ser presas de uma convicção tão estranha e tão pouco sustentada por uma prova física. Nenhum de nós é um lunático. Especulamos sobre o que significaria que houvesse realmente dragões escondidos nas garagens de todo o mundo e que os humanos acabassem de nos inteirar. Eu preferiria que não fora verdade, francamente. Mas possivelmente todos aqueles mitos europeus e chineses antigos,
sobre dragões não eram somente mitos. Ele gratifique que agora se relatório de algumas pisas das medidas do dragão na farinha, mas nunca aparecem quando há um cético presente. Expõe-se uma explicação alternativa. Depois de um exame atento, parece claro que os rastros podiam ser falsificadas. Outro entusiasta do dragão apresenta uma queimadura no dedo e atribui a uma estranha manifestação física do fôlego de fogo do dragão. Mas também aqui há outras possibilidades. É evidente que há outras maneiras de queimar os dedos além de receber o fôlego de dragões invisíveis. Estas provas, por muito importantes que as considerem os defensores do dragão, são muito pouco convincentes. Uma vez mais, o único enfoque sensato é rechaçar provisoriamente a hipótese do dragão e permanecer aberto a outros dados físicos futuros, e perguntar-se qual pode ser a causa de que tantas pessoas aparentemente sãs e sóbrias compartilhem a mesma estranha ilusão. A magia requer a cooperação tácita da audiência com o mago. Uma renúncia ao ceticismo ou o que se descreve às vezes como a suspensão voluntária da incredulidade. Disso se deduz imediatamente que, para penetrar na magia, para descobrir o truque, devemos deixar de colaborar. Como se pode progredir neste tema carregado de tantas emoções, controvertido e fastidioso? Os pacientes deveriam exercitar a precaução ante os terapeutas que deduzem ou confirmam rapidamente abduções como extraterrestres. Os que tratam aos abduzidos poderiam explicar a seus pacientes que as alucinações são normais e que o abuso sexual infantil é bastante comum. Poderiam ter em conta que nenhum cliente está totalmente livre da contaminação extraterrestre e da cultura popular. Poderiam ensinar ceticismo a seus clientes. Poderiam carregar de novo suas próprias reservas de ceticismo, que vão diminuindo. As declarações de abduções por extraterrestres incomodam muitas pessoas em mais de um aspecto. O tema é uma janela para as vidas internas de nossos companheiros. Se muita gente diz ter sido abduzida e não é verdade, é para preocupar-se, mas é muito mais preocupam-se que haja tantos terapeutas que aceitam essas declarações com convicção, emprestando uma atenção inadequada à sugestibilidade de seus pacientes e às indicações inconscientes de seus interlocutores. Surpreende-me que haja alguns psiquiatras e outras pessoas com uma mínima preparação científica, que conhecem as imperfeições da mente humana, e que rechaçam ao mesmo tempo a ideia de que esses relatos possam ser algum tipo de alucinação ou de falsa memória. Ainda me surpreendem mais as afirmações de que a história da abdução por extraterrestres é verdadeira magia, que é um desafio à nossa compreensão da realidade ou que ele constitui uma base para uma visão mística do mundo. Ou, tal como expôs o assunto John Mack, há fenômenos o bastante importantes para que se garanta uma investigação séria, e a metafísica do paradigma científico ocidental dominante pode ser inadequada para sustentar plenamente esta investigação. Em uma entrevista com a revista Teme, segue dizendo: "Não sei por que há tanto zelo por encontrar uma explicação física convencional. Não sei por que a gente tem tantos problemas para aceitar simplesmente o fato de que aqui ocorre algo incomum. Perdemos toda a capacidade de conhecer um mundo além do físico. Mas sabemos que as alucinações surgem por privação sensorial, drogas, enfermidades e febres, falta de sonho REM, mudanças na química cerebral, e assim sucessivamente. Inclusive se, como Mack, tomássemos os casos com convicção, seus aspectos notáveis, como deslizar-se através das paredes e outras coisas, são mais facilmente atribuíveis a algo dentro do reino do físico tecnologia extraterrestre avançada, que a bruxaria. Tem um amigo que diz que a única questão interessante no paradigma da abdução por extraterrestres é, quem fraude a quem? É o cliente quem engana o terapeuta, ou ao reverso? Não estou de acordo. Para começar, há muitas questões interessantes sobre as declarações de abduções como extraterrestres. Além disso, essas duas alternativas não são mutuamente excludentes. Durante muitos anos me rondava algo na memória sobre os casos de abdução como extraterrestres. Por fim o recordei. Era um livro de 1954 que tinha lido na universidade. A Hora de 50 Minutos. O autor, um psicanalista chamado Robert Lindner,
tinha sido chamado pelo Laboratório Nacional de Los Alamos para tratar um brilhante jovem físico nuclear cujos delírios estavam começando a interferir com sua investigação governamental secreta. Resultou que o físico, ao que ficou o pseudônimo do Kirk Alien, tinha uma vida paralela de criar armas nucleares. Confessou que, no futuro longínquo, pilotou, ou pilotará. Os tempos verbais chiam um pouco. Uma espaçonave interestelar. Adorava as estimulantes aventuras de fanfarrões em planetas de outras galáxias. Era senhor de muitos mundos. Ou melhor, ali chamavam Capitão Kirk. Não só podia recordar essa outra vida, também podia entrar nela quando queria. Só pensando da maneira correta, desejando, podia transportar-se a si mesmo através dos anos-luz e dos séculos. De uma maneira que eu não podia compreender. Solo desejando que fora assim. Tinha cruzado as imensidões do espaço. Tinha saído do tempo e me tinha misturado. Chegou a ser assim literalmente. Com ego distante e futuro. Não me peçam que o explique. Não posso. Embora saiba Deus que o tentei. Lindner lhe encontrou inteligente. Sensível. Agradável. Educado e perfeitamente capaz de enfrentar-se às vicissitudes humanas cotidianas. Mas, ao refletir sobre quão excitante era a vida entre as estrelas, Alien se tinha dado conta de que estava um pouco aborrecido com a sua vida na Terra. Embora se dedicasse a construir armas de destruição maciça, quando os supervisores de seu laboratório lhe admoestaram por distração e sonolência, ele se desculpou, assegurou-lhes que tentaria passar mais tempo neste planeta. Foi então quando ficaram em contato com o Lindner. Alien tinha escrito 12.000 páginas sobre suas experiências no futuro e dúzias de tratados técnicos sobre geografia, política, arquitetura, astronomia, geologia, formas de vida, genealogia e ecologia dos planetas de outras estrelas. Uns quantos títulos monográficos dão uma ideia do material. O desenvolvimento cerebral único dos cristópedos dos Honor Baxis. Adoração do fogo e sacrifício nos Hon Sodrat 2. A história do Instituto Científico Intergaláctico e aplicação da teoria de campo unificado e a mecânica de propulsão estelar à viagem espacial. Este último é o que eu gostaria de ver, ao fim e ao cabo. Conforme diziam, Alien era um físico de primeira categoria, fascinado. Lindner estudou atentamente o material. Alien não deu amostras de nenhum acanhamento na hora de apresentar seus escritos ao Lindner ou comentá-los em detalhe. Imbatível e formidável intelectualmente, parecia não ceder nenhuma polegada aos serviços psiquiátricos. Quando falhou todo o resto, o psiquiatra tentou algo diferente. Tentei evitar que pensasse que eu entrava em campo de batalha para lhe demonstrar que era um psicótico. Que se tratava de uma luta à morte sobre a questão de sua saúde mental. Em lugar disso, posto que era óbvio que tanto seu temperamento como sua educação eram científicos, expus-me a capitalizar a qualidade que tinha demonstrado durante toda a sua vida. A qualidade que lhe levou a seguir uma carreira científica, sua curiosidade. Isso significava que ao menos de momento eu aceitava a validez de seus experimentos. Em uma quebra de onda súbita de inspiração, me ocorreu que, para afastar ao Kirk de sua loucura, era necessário que eu entrasse em sua fantasia e, desde esta posição, liberá-lo da psicose. Lindner assinalou algumas contradições aparentes nos documentos e pediu a Alien que resolvesse. Para isso, o físico tema que voltar a entrar no futuro com o fim de encontrar as respostas. Sem fazer-se de rogar, Alien chegava à seguinte sessão com um documento esclarecedor escrito com sua letra. Lindner se encontrou esperando ansiosamente cada entrevista para sentir-se cativado uma vez mais pela visão da abundante vida e inteligência na galáxia. Entre os dois foram capazes de resolver muitos problemas de coerência. Então ocorreu algo estranho. Os materiais da psicose do Kirk e o talão do Aquiles de minha personalidade se encontraram e encaixaram como a engrenagem de um relógio. O psicanalista se converteu no co-conspirador no delírio de seu paciente. Começou a rechaçar as explicações psicológicas da história de Alien. Que segurança temos de que não possa ser realmente verdade? Encontrou-se a si mesmo defendendo a ideia de que se podia entrar em outra vida,
na de um viajante do espaço no futuro longínquo, mediante um simples esforço de vontade, a um ritmo surpreendentemente rápido. A fantasia ia ocupando áreas cada vez mais grandes de meu pensamento. Com a ajuda do Kirk, assombrado, eu participava de aventuras cósmicas e compartilhava a emoção daquela extravagância envolvente que ele tinha maquinado. Mas, finalmente, ocorreu algo ainda mais estranho. Preocupado pelo bem-estar de seu terapeuta, e acumulando uma reserva admirável de integridade e coragem, Kirkalien confessou, tinha eu inventado tudo. Tudo vinha de sua infância solitária e seu pouco êxito nas relações com as mulheres. Tinha escurecido, e posteriormente esquecido, os limites entre a realidade e a imaginação. Incorporar detalhes plausíveis para ir tecendo uma rica tapeçaria sobre outros mundos era um desafio emocionante. Desculpava-se de ter levado Olindiner por aquele caminho de rosas. Por quê? Perguntou-lhe o psiquiatra. Por que simulava? Por que insistia em me dizer? Porque sentia que devia fazê-lo, respondeu o físico. Porque sentia que era o que você queria. Quis que eu intercambiamos os papéis, explicou Lindner. E, em um desses desenlaces que fazem de meu trabalho uma dedicação imprevisível, maravilhosa e cheia de compensações, a loucura que compartilhávamos se desmoronou. Utilizei a racionalização do altruísmo clínico para fins pessoais e desse modo caí na armadilha que espreita todos os terapeutas da mente incautos. Até que Kirkalien entrou em minha vida, eu nunca tinha duvidado de minha estabilidade. Sempre tinha pensado que as aberrações mentais eram coisa dos outros. Envergonho-me esta superioridade. Mas agora, quando escuto desde minha poltrona atrás do divã, sou consciente de algo novo. Sei que a linha que separa a poltrona do divã é muito fina. Sei que, ao fim e ao cabo, o que determina finalmente quem deve tombar-se no divã e quem deve sentar-se de trás não é mais que uma feliz combinação de acidentes. Não estou seguro a partir deste relato que o do Kirkalien fora realmente uma alucinação. Possivelmente só sofri algum transtorno de personalidade que o fazia deleitar-se inventando histórias a gastos de outros. Não sei até que ponto Lindner pode ter adornado ou inventado parte do relato. Nada sugere que, quando escrevia sobre compartilhar e entrar na fantasia de Alien, o psiquiatra se imaginasse viajando para o futuro longínquo e participando da grande aventura interestelar. Tampouco John Mack e outros terapeutas de abdução por extraterrestres sugerem que tenham sido abduzidos, só seus pacientes. E se o físico não tivesse confessado, teria se convencido Lindner a si mesmo, além de toda dúvida razoável, de que realmente era possível deslizar-se a uma era mais romântica. Haveria dito que, apesar de ter começado como um cético, convenceu-se pelo peso da prova. Podia haver-se devotado como perito para assistir aos viajantes do espaço do futuro que estão perdidos no século XX. A existência de um especialista psiquiátrico assim animaria outros a tomar-se a sério as fantasias ou alucinações deste tipo. Depois de uns casos similares, teria podido rebater Lindner todos os argumentos do tipo de ser razoável, Bobby deduzir que estava penetrando em um novo nível de realidade. Sua preparação científica ajudou ao Kirkalien a salvar-se da loucura. Houve um momento em que terapeuta e paciente tinham intercambiado seus papéis. Eu gosto de vê-lo como o paciente que salva o terapeuta. Possivelmente John Mack não teve tanta sorte. Consideremos uma aproximação muito diferente à busca de extraterrestres, a busca por rádio de vida inteligente, no que se diferencia da fantasia e a pseudociência. Em Moscou, a princípios da década dos 60, os astrônomos soviéticos deram uma conferência de imprensa em que anunciaram que a intensa emissão de rádio de um misterioso objeto distante chamado Kta 102 variava regularmente, como uma onda sinusoidal, com um período de uns 100 dias. Não se tinha encontrado antes nenhuma fonte distante periódica. Porque convocaram uma conferência de imprensa para anunciar um descobrimento tão misterioso? Porque pensaram que tinham detectado uma civilização extraterrestre de poderes imensos? Sem dúvida,
Vale a pena convocar uma conferência de imprensa para isso. A notícia causou uma breve sensação nos meios de comunicação e o grupo de rock dos Birds incluso compôs e gravou uma canção sobre isso. Kta 102, Where You Verter e Receiving You. Signals Tells Us That You Retere, / We Can e Aten Lord Clear. Emissão de rádio desde o Kta 102, sem dúvida. Mas o que é Kta 102? Hoje sabemos que Kta 102 é um quasar distante. Naquele momento, a palavra quasar nem sequer tinha sido cunhada. Ainda não sabemos muito bem o que são os quasares, e há mais de uma explicação deles na literatura científica. Entretanto, nenhum astrônomo hoje em dia, incluindo os implicados naquela conferência de Moscou, opina seriamente com quasar como Kta 102 é uma civilização extraterrestre a trilhões de anos-luz com acesso a imensos níveis de energia. Por que não? Porque temos explicações alternativas das propriedades dos quasares que são coerentes com as leis físicas conhecidas e não invocam a vida extraterrestre. Os extraterrestres representam uma hipótese de último recurso. Recorre-se a ela só quando falha todo o resto. Em 1967, cientistas britânicos encontraram uma fonte de rádio muito mais próxima que se acendia e apagava com precisão assombrosa, com um período constante em 10 ou mais figuras significativas. O que era? Sua primeira ideia foi que era uma mensagem para nós, ou possivelmente um radiofarol de navegação interestelar e medida do tempo para naves que fazem o trajeto entre as estrelas. Inclusive lhe deram, entre eles, na Universidade de Cambridge, a estranha designação do LGM-1, iniciais do Little Gremlin, Homenzinhos Verdes. Entretanto, foram mais preparados que seus colegas soviéticos. Não convocaram uma conferência de imprensa. Logo ficou claro que o que observavam era o que agora se chama um pulsar. O primeiro, o pulsar da nebulosa Caranguejo. Assim, o que é um pulsar? Um pulsar é o estado final de uma estrela maciça, um sol encolhido até o tamanho de uma cidade, com sua estrutura mantida de um modo distinto às outras estrelas. Não por pressão de gás nem por degeneração de elétrons, mas sim por forças nucleares. Em certo sentido, é um núcleo atômico de mais de 10 km de extensão. Bem, sustento que isso é uma ideia ao menos tão estranha como a do radiofarol de navegação interestelar. A resposta do que um pulsar é tinha que ser algo terrivelmente estranho. Não é uma civilização extraterrestre, é algo mais. Mas alguma coisa a mais que nos abre os olhos e a mente e nos indica possibilidades insuspeitadas na natureza. Antoni Eulich ganhou o Prêmio Nobel de Física pelo descobrimento dos pulsar. O experimento OSMO original, a primeira busca intencional por rádio de inteligência extraterrestre. O programa Coloque, Megachannel Extraterrestrial Assay, da Universidade de Harvard, Sociedade Planetária. A investigação da Universidade Estatal de Ohio, o projeto Serendip da Universidade da Califórnia, Berkeley, e muitos outros detectaram sinais anômalos do espaço que fazem palpitar um pouco o coração do observador. Por um momento pensamos que captamos um sinal genuíno de origem inteligente além de nosso sistema solar. Em realidade não temos a menor ideia do que é, porque o sinal não se repete. Uns minutos depois, ao dia seguinte, ou anos depois, uma excursão mesmo telescópio para o mesmo ponto do céu com a mesma frequência, largo de banda, polarização e todo o resto e não se ouça nada. Não se deduzem, menos ainda se anunciam, extraterrestres. Possivelmente tenha havido uma sobretensão eletrônica estatisticamente inevitável, ou uma disfunção do sistema de detecção, ou uma espaçonave da Terra. Um avião militar voando e emitindo por canais do que se supõe reservados para astronomia por rádio. Possivelmente pode ser inclusive um mecanismo para abrir a porta da garagem ao final da rua ou uma estação de rádio a umas centenas de quilômetros. Há muitas possibilidades. Alguém deve comprovar sistematicamente todas as alternativas e ver quais pode eliminar. Não pode declarar que encontrou extraterrestres quando a única prova é um sinal enigmático não repetido. E, se o sinal se repetiu,
Anunciá-lo e então a imprensa e ao público. Não acredito. Possivelmente alguém lhe está enganando. Possivelmente algo que ocorre em seu sistema de detecção e você não foi o bastante preparado para descobrir. Possivelmente seja uma fonte astrofísica desconhecida. O que faria chamar cientistas e outros observadores de rádio e lhes informaria que neste ponto particular do céu, nesta frequência e largo de banda e todo o resto, parece haver algo curioso. Incomodar-lhe e as ver se podem confirmá-lo. Só se vários observadores independentes, todos plenamente conscientes da complexidade da natureza e a falibilidade dos observadores, conseguem o mesmo tipo de informação do mesmo ponto no céu, poderá você considerar seriamente que detectou um sinal genuíno de seres extraterrestres. Tudo isto implica certa disciplina. Não se pode sair gritando homenzinhos verdes cada vez que detectamos algo que ao princípio não entendemos porquê. Se resulta ser outra coisa, vamos parecer francamente tolos. Como os astrônomos soviéticos com o Kta 102, é necessário tomar precauções especiais quando o preço é alto. Não estamos obrigados a dar nossa opinião até que não haja alguma prova. É permissível não estar seguros. Com frequência me perguntam: você crê que há inteligência extraterrestre? Eu dou os argumentos habituais. Há muitos lugares por aí fora. Há moléculas de vida em todas partes. Utilizo as palavras milhares de milhões, e tudo isso. Então digo que me surpreenderia muitíssimo que não houvesse inteligência extraterrestre, mas, certamente, de momento não há prova convincente disso. Frequentemente, continuando, perguntam-me, mas o que pensa realmente? Eu digo, acabo-lhe de dizer o que penso realmente. Sim, mas qual é a sua sensação visceral? Mas eu tento não pensar com as vísceras. Se me exponho a entender o mundo com seriedade, pensar com algo que não seja o cérebro, por tentador que seja, pode me meter em problemas. Realmente, está bem reservar o julgamento até que se tenha a prova. Família muito feliz que os defensores dos discos volantes e os que acreditam em abduções por extraterrestres tivessem razão e contássemos com provas reais de vida extraterrestre para as poder examinar. Entretanto, nos pedem que tenhamos fé. Pedem-nos que os criamos nos apoiando na força de suas provas. Sem dúvida, nossa obrigação é examinar a prova oferecida ao menos com tanta atenção e ceticismo como os astrônomos que procuram sinais de rádio extraterrestres. Nenhuma declaração anedótica, por muito sincera e profundamente sentida que seja, por muito exemplares que sejam as vistas dos cidadãos que a testemunham, tem grande peso em uma questão tão importante. Como nos casos mais antigos de OVNIs, os relatos anedóticos estão sujeitos a engano. Isso não é uma crítica pessoal aos que dizem que foram abduzidos ou aos que os interrogam. Não equivale a menosprezar as supostas testemunhas. Não é ou não deveria ser um desprezo arrogante de um testemunho sincero e comovedor. É simplesmente uma resposta relutante à falibilidade humana. Se se podem atribuir os poderes que seja aos extraterrestres por sua avançada tecnologia, então podemos explicar qualquer discrepância, incoerência ou inverossimilhança. Por exemplo, um acadêmico ufólogo sugere que tanto os extraterrestres como os abduzidos se voltam invisíveis durante a abdução. Embora não são entre eles, essa é a razão pela que não o notaram mais vizinhos. Este tipo de explicações que podem explicar tudo, em realidade não explicam nada. Os casos da polícia americana se concentram nas provas e não em anedotas. Como nos recordam os julgamentos de bruxas europeus, pode-se intimidar aos suspeitos durante o interrogatório. A gente confessa crimes que nunca cometeu. As testemunhas podem equivocar-se. Esse também é o eixo de muita ficção detetivesca. Mas as provas reais, não fabricadas, queimaduras de pólvora, rastros digitais, amostras de DNA, pisadas, cortes sob as unhas da vítima que luta, tem muito peso. Os criminalistas empregam algo muito parecido ao método científico, e pelas mesmas razões. Assim, no mundo dos OVNIs e abduções como extraterrestres, é razoável perguntar-se, onde está a prova real, inequívoca,
Os dados que convenceriam a um jurado que ainda não decidiu sua opinião. Alguns entusiastas arguem que há milhares de casos de terra removida onde se supõe que aterrissaram OVNIs. E por que motivo não se considera suficiente? Não é suficiente porque há maneiras de remover a terra sem necessidade de extraterrestres nem OVNIs. Uma possibilidade que aparece facilmente na mente é de humanos com paz. Um ufólogo me acusa de ignorar 4.400 casos de rastros físicos em 65 países. Mas, que eu saiba, nenhum desses casos foi analisado. Com os resultados publicados em uma revista e os artigos revisados por colegas de física ou química, metalurgia ou ciência do chão que demonstrem que os rastros não podiam ser gerados por pessoas, é uma patranha bastante modesta. Se comparar, por exemplo, com os círculos dos cultivos do Itiri. Além disso, as fotografias não só se podem falsificar facilmente, mas também é indubitável que há grandes quantidades de fotografias falsas de OVNIs. Alguns entusiastas saem noite de trás noite ao campo em busca de luzes brilhantes no céu. Quando vêem uma, acendem seus flashes. Às vezes, dizem, há um relâmpago de resposta. Bom, possivelmente, mas os aviões de baixa altitude fazem sinais luminosos no céu e os pilotos, se o desejarem, podem devolver um brilho com suas luzes. Nada disso constitui um pouco parecido a uma prova séria. Onde está a prova física? Como nas declarações de abuso ritual satânico, e como eco das marcas do diabo nos julgamentos de bruxas, a prova física mais comum apontava cicatrizes e marcas de colher no corpo dos abduzidos, que dizem não ter conhecimento de onde procedem suas cicatrizes. Mas este ponto é chave. Se gerar cicatrizes entra dentro da capacidade humana, não podem ser provas físicas convincentes de abuso como extraterrestres. Certamente, há transtornos psiquiátricos bem conhecidos nos que a gente se faz marcas, se curta, arranha-se e se mutila a si mesmo, ou a outros. E alguns de nós com soleiras altas de dor e pouca memória podemos nos ferir acidentalmente sem que fique nenhuma lembrança do acontecimento. Uma paciente do John Mack declara que tem cicatrizes por todo o corpo que deixam totalmente perplexos a seus médicos. Como são? Oh, não pode as ensinar. Como na perseguição de bruxas, estão em lugares íntimos. Mako considera uma prova irrefutável. Viu ele as cicatrizes? Poderíamos contar com fotografias das cicatrizes tomadas por um médico cético. Mako diz que conhece um tetraplégico com marcas de colher e considera que isso é uma reductio ad absurdum da posição cética. Como pode fazê-las cicatrizes um tetraplégico? O argumento só é bom se o tetraplégico estiver hermeticamente encerrado em uma habitação a que não tem acesso nenhum outro ser humano. Podemos ver suas cicatrizes? Pode examiná-lo um médico imparcial? Outra paciente do MAC diz que os extraterrestres lhe estiveram tirando óvulos desde que alcançou a maturidade sexual e que seu sistema reprodutivo tem desconcertado a seu ginecologista. É tanto desconcerto para enviar um artigo de investigação ao The New England Journal of Medicine/7 pelo visto não. Logo temos o fato de que um de seus pacientes o tinha inventado tudo, como informou a revista Time, e Mark não tinha nem ideia. Tragou-se anzol, linha e prumo. Quais são seus níveis de escrutínio clínico? Se pôde ser enganado por um paciente, como sabemos que não lhe ocorreu o mesmo com todos? Mako fala destes casos, os fenômenos, como se expor um desafio fundamental ao pensamento ocidental, a ciência, a própria lógica. Provavelmente, diz, as entidades abdutoras não são seres extraterrestres de nosso próprio universo, a não ser visitantes de outra dimensão. Aqui há uma passagem típica e reveladora do seu livro. Quando os abduzidos chamam sonhos às suas experiências, coisa que fazem frequentemente, um escrutínio atento pode revelar que isso poderia ser um eufemismo para encobrir o que estão seguros de o que não pode ser. Quer dizer, um acontecimento do que não despertaram que ocorreu em outra dimensão. Agora bem, a ideia de outras dimensões não surgiu do cérebro do ufólogo da nova era, mas sim é parte integrante da física do século XX, da relatividade geral do Einstein,
Uma verdade da cosmologia é que o espaço-tempo está dobramento ou curvado através de uma dimensão física mais alta. A teoria da Kaluza-Kleene postula um universo de 11 dimensões. Marca apresenta uma ideia totalmente científica como a chave de fenômenos que estão mais à frente do alcance da ciência. Sabemos como se veria um objeto de outra dimensão encontrar-se com o nosso universo tridimensional. Para maior claridade, baixemos a uma dimensão. Uma maçã que passa através de um plano deve trocar a forma tal como a percebem os seres bidimensionais confinados ao plano. Primeiro parece ser um ponto, logo seções de maçã maiores, logo menores, outra vez um ponto, e finalmente, puff, desaparece. De modo similar, um objeto quadridimensional, mas sempre que não seja uma figura muito singela como um hipercilindro passando através de três dimensões ao longo de seu eixo, alterará violentamente sua geometria enquanto vejamos atravessar nosso universo. Se os extraterrestres fossem definidos sistematicamente como seres que trocam de forma, ao menos poderia entender que Maki pudesse seguir com a ideia de uma origem de outra dimensão. Outro problema é tentar entender o que significa um cruzamento genético entre um ser tridimensional e um quadridimensional. Os descendentes serão da dimensão 3.5. O que Maki quer dizer realmente quando fala de seres de outras dimensões é que, apesar das descrições ocasionais de seus pacientes das experiências como sonhos e alucinações, não tem nem a mais remota ideia do que são. Mas é significativo que, quando tentas descrever, busca a física e as matemáticas. Quer as duas coisas, a linguagem e a credibilidade da ciência, mas sem ver-se ligado por seus métodos e normas. Parece não dar-se conta de que a credibilidade é uma consequência do método. O principal desafio que expõe nos casos do Mac é o já velho problema de como ensinar mais amplo e profundamente o pensamento crítico em uma sociedade que inclui os professores de psiquiatria do Harvard, impregnada de credulidade. A ideia de que o pensamento crítico é o último capricho do Ocidente é uma tolice. Se a gente comprar um carro usado em Singapura ou Bangkok ou um carro usado na antiga Seul ou Roma, lhe servirão as mesmas precauções que em Cambridge, Massachusetts. Quando a gente compra um carro usado, deseja acreditar de todo o coração que lhe diz o vendedor, tanto carro por tão pouco dinheiro. E, em qualquer caso, custa trabalho ser cético. Tem-se que saber algo sobre carros e é desagradável que o vendedor se zangue com um. Apesar de tudo, entretanto, a gente reconhece que o vendedor poderia ter um motivo para ocultar a verdade e ouviu falar de enganos a outros em situações similares. Portanto, dá uma patada aos pneumáticos, olhe sob a capota, dá uma volta com ele, faz perguntas perspicazes. Inclusive poderia ir acompanhado de um amigo com conhecimentos de mecânica. A gente sabe que se necessita certo ceticismo, e é compreensível. Está acostumado a haver ao menos um pequeno grau de confrontação hostil na compra de um carro usado e ninguém diz que seja uma experiência especialmente alegre. Mas, se não se exercitar certo ceticismo mínimo, se a gente tiver uma credulidade absolutamente limitada, mais adiante terá que pagar o preço. Então se lamentará de não ter feito antes um pequeno investimento de ceticismo. Muitas casas da América do Norte têm agora sistemas de alarme moderadamente sofisticados contra os ladrões, incluindo sensores infravermelhos e câmaras que se disparam com o movimento. Uma fita de vídeo autêntica, com a hora e a data indicados, que mostrasse uma incursão de extraterrestres, especialmente quando atravessam as paredes, poderia ser uma prova muito boa. Se milhões de americanos foram abduzidos, não é estranho que nenhum deles vive em uma casa assim. Algumas mulheres, segundo conta a história, são fecundadas com esperma de um ou vários extraterrestres. Continuando, estes retiram o feto. Fala-se de números enormes de casos deste tipo. Não é estranho que não se viu alguma vez nada anômalo nas ecografias habituais destes fetos, ou na amniocentese, e que alguma vez tenha havido um aborto que fora um híbrido extraterrestre. Ou é que os médicos são tão idiotas que jogam uma olhada ao feto, veem que é médio humano e meio extraterrestre e passam ao seguinte paciente? Uma epidemia de fetos perdidos é algo que sem dúvida causaria revolta entre ginecologistas,
parteiras, enfermeiras e obstetrícia, especialmente em uma época de intensa consciência feminista. Mas não se produziu nenhuma só denúncia médica que dê credibilidade a essas informações. Alguns ufólogos consideram um ponto significativo que mulheres que declaram inatividade sexual acabem grávidas e atribuam seu estado à fecundação extraterrestre. Um bom número delas parecem ser adolescentes. Acreditar suas histórias com convicção não é a única opção ao alcance do investigador sério. Sem dúvida, é fácil entender por que, na angústia de um embaraço não desejado, uma adolescente que vive em uma sociedade alagada de relatos de visitas extraterrestres possa inventar uma história assim. Também aqui há possíveis antecedentes religiosos. Alguns sequestrados dizem que lhes fizeram pequenos implantes, possivelmente metálicos, no corpo, pelo nariz, por exemplo. Esses implantes, segundo os terapeutas de extraterrestres, às vezes se soltam acidentalmente, mas exceto em alguns casos, o artefato se perdeu ou eliminado. Esses abduzidos parecem ter uma falta de curiosidade pasmosa. Há um objeto estranho, possivelmente um transmissor que envia dados telemétricos sobre o estado de seu corpo a uma espaçonave extraterrestre em algum lugar da Terra. Do nariz, examina-o vagamente ou atira ao lixo. Algo assim, dizem-nos, ocorre na maioria dos casos de abdução. Os peritos tiraram e examinaram alguns implantes desse tipo. Não se confirmou que nenhum deles fora de manufatura extraterrestre. Nenhum componente está feito com isótopos incomuns. Apesar de saber-se que outras estrelas e outros mundos estão constituídos por proporções isotópicas diferentes das da Terra, não há metais da ilha de estabilidade transurânica, onde os físicos acreditam que deveria haver uma nova família de elementos químicos não radiativos desconhecidos na Terra. O caso que os entusiastas das abduções consideravam melhor era o do Richard Price, que afirmava que os extraterrestres lhe abduziram quando tinha 8 anos e lhe implantaram um pequeno artefato no pênis. Uma quarto de século depois, um médico confirmou a existência de um corpo estranho ali. 8 anos depois, o objeto caiu. Desde apenas 1 milímetro de diâmetro e 4 de longitude, foi examinado com atenção por cientistas do MIT Hospital Geral de Massachusetts. Sua conclusão? Colágeno formado pelo corpo em pontos de inflamação mais fibras de algodão das cuecas do Price. Em 28 de agosto de 1995, as estações de televisão propriedade do Rupert Murdoch emitiram o que, conforme diziam, era a autópsia de um extraterrestre morto tomada em filme de 16mm. Patologistas mascarados com modelos antiquados de trajes de amparo contra a radiação, com janelas de vidro retangulares para olhar fora, abriram a uma figura de olhos grandes e 12 dedos e lhe examinaram os órgãos internos. Embora o filme estava desfocado em muitos momentos e a visão do cadáver bloqueada frequentemente por quão-humanos o rodeavam, alguns espectadores consideraram que o efeito era arrepiante. O Times de Londres, também propriedade do Murdoch, não sabia como enfocá-lo. Embora citava um patologista que acreditava que a autópsia tinha sido realizada com uma celeridade imprópria e pouco realista, embora ideal para vê-la por televisão, disse-se que tinha sido rodada no México em 1947 por um participante que tinha a maturação mais de 80 anos e desejava guardar o anonimato. O que pareceu ser o argumento decisivo foi o anúncio de que a cabeceira do filme, Os Primeiros Metros, continha informação codificada que Kodak, o fabricante, datava em 1947. Entretanto, resulta que não se apresentou a Kodak todo o filme, a não ser só a cabeceira talho. É evidente que se podia ter talhado de um noticiário de 1947, dos que há um abundante arquivo na América, e que a autópsia poderia ter sido encenada e filmada por separado e recentemente. Há um rastro de dragão, de acordo, mas falsificável. Se for uma brincadeira,
Não requer muita mais inteligência que os círculos nas plantações e documento MJ-12. Em nenhuma destas histórias há nada que sugira com força uma origem extraterrestre. Certamente não há nenhuma recuperação de maquinarias engenhosas que superem muito a tecnologia atual. Nenhum abduzido furtou uma página do diário de voo ou um instrumento de exame, nem tomou uma fotografia autêntica do interior da nave ou tornou com informação científica detalhada e verificável da que não se dispunha até agora na Terra. Por que não? Essas carências devem nos dizer algo. Desde meados do século XX, os que propõem uma hipótese extraterrestre nos asseguraram que tinham provas físicas nem mapas de estrelas recordados de faz anos, nem cicatrizes, nem terra removida, a não ser tecnologia extraterrestre real, à mão. Ia se publicar a análise de um momento a outro. Essas declarações se remontam à época da antiga patranha do Pires acidentado do Newton e G. Bauer. Passaram já algumas décadas e seguimos esperando. Onde estão os artigos publicados na literatura científica, nas revistas de metalurgia e cerâmica, nas publicações do Instituto de Engenharia Elétrica e Eletrônica, no Ciência ou Nature? Um descobrimento assim seria a Impact, se houvesse artefatos reais. Os físicos e os químicos lutariam pelo privilégio de descobrir que há extraterrestres entre nós, que usam, por exemplo, ligas desconhecidas ou materiais de uma resistência, ductilidade ou condutibilidade extraordinárias. As implicações práticas de um descobrimento assim, além da confirmação de uma invasão extraterrestre, seriam imensas. Os cientistas vivem para fazer descobrimentos como este. Sua ausência deve nos dizer algo. Manter a mente aberta é uma virtude. Mas, como disse uma vez o engenheiro espacial James Oberg, não tão aberta para permitir que um lhe caia o cérebro. Certamente, devemos estar dispostos a trocar de ideia quando novas provas o exijam. Mas a prova tem que ser convincente. Não todas as declarações têm o mesmo mérito. O nível das provas na maioria dos casos de abdução por extraterrestres é aproximadamente o que se encontra nos casos da aparição da Virgem Maria na Espanha medieval. O pioneiro do psicanálise Carl Gustav Jung tinha muitas coisas que dizer com sensatez em temas deste tipo. Arguia explicitamente que os OVNIs eram uma espécie de projeção da mente inconsciente. Em um comentário sobre regressão e o que hoje se chama canalização, escreveu: "Podemos perfeitamente tomá-lo como um simples relatório de efeitos psicológicos ou uma série contínua de comunicações do subconsciente. Isso é algo que tem em comum com os sonhos, porque os sonhos também são declarações sobre o inconsciente. O estado atual da questão nos dá razão suficiente para esperar tranquilamente até que apareçam fenômenos físicos mais impressionantes. Se, depois de deixar uma margem para falsificação consciente ou inconsciente, o autossugestão, os prejuízos, etc., encontrássemos ainda algo positivo atrás deles, as ciências exatas conquistariam sem dúvida este campo mediante experimento e verificação, como ocorreu em todos os outros reinos da experiência humana. Sobre os que aceitam um testemunho assim com convicção, dizia: essas pessoas carecem não só de atitude crítica, mas também do conhecimento mais elementar de psicologia. No fundo, não querem que lhes ensine nada. Só querem seguir acreditando. Uma presunção sem dúvida do mais inocente em vista de nossos defeitos humanos. Possivelmente algum dia haja um caso de OVNI ou de abdução por extraterrestres que esteja bem testemunhado, acompanhado de provas físicas irrebatíveis e só explicável em termos de visita extraterrestre. É difícil pensar em um descobrimento mais importante. Até agora, de momento, não houve casos assim, nada parecido. O dragão invisível, até agora, não deixou rastros que não sejam falsificáveis. O que é, pois, mais provável? Que estejamos submetidos a uma invasão maciça, mas ignorada em geral, de extraterrestres que cometem abusos sexuais, ou que a gente experimente algum estado mental interno pouco familiar que não entende. Deve admitir-se que somos muito ignorantes tanto no referente aos seres extraterrestres, se os ouvir, como no que toca à psicologia humana. Mas se estas duas fossem realmente as únicas alternativas,
Qual escolheria você? E se os relatos de abdução por extraterrestres tratam principalmente de fisiologia do cérebro, alucinações, memórias distorcidas da infância e brincadeiras, não temos entre nós um assunto de suprema importância que afeta nossas limitações, a facilidade com que podemos ser desorientados e manipulados, a modelagem de nossas crenças e inclusive possivelmente as origens de nossas religiões, a um genuíno filão científico nos OVNIs e as abduções como extraterrestres. Mas acredito que o caráter que os distingue é caseiro e terrestre.